galbo. Ma fala aí, galera. Tamo indo aí em Queens. Acabei de treinar, porra. Acabei de esmagar um peitola ali. Eu e o Luqueira treinou um zica, cara. Bicho pegou. E adivinha onde que eu tô indo de novo. Falei com o Caio Botura. Ele tá aqui em Nova York dando rolê aí. A gente vai treinar, ele e um brother dele lá. Não sei se é um brother ou um seguidor dele. E a gente vai fazer um treino lá. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês lá. Tamo junto. Vamos aí, cruzando a... Como chama mesmo? Whitestone Bridge. Aquela lá é Trogs Neck Bridge. Lá é Nova York. O cara tava lá, ele tem que cruzar pra cá, pra Queens. Mas ele tava no hotel lá. Yikes. Ok. eu faço vídeo, meu dia a dia. Expresso o que sinto, resumo sobre minha vida. Lifestyle, bodybuilding, maromba na gringa. Lifestyle, bodybuilding, maromba na gringa. Se inscreve aí, aqui é maromba na gringa. Todo vídeo que a gente cria, fracasso a gente abomina. Lifestyle, bodybuilding. Olha aí onde eu tô, mano. Se liga. Empire State Building. E aí, galera? Estamos aqui na academia, como que chama aqui? Physique? Physique for Life. Então, o Victor treina aqui. E aí, galera? Seguidor do pai. Falou que você também se acompanha lá. Então, esse aí é nós. Vamos fazer um treinão de perna aí, meu pai, né? Vai, o que vai ser? Vai judiar ou não? Vai devagar, pelo amor de Deus. Aqui manja da perna. Então, eu falei, vamos encontrar aqui pra gente fazer um treino de perna. Pegar umas dicas, né, mano? Sempre bom. Aprender a fazer uns negócios diferentes. Ó, pode corrigir, né, velho? Chega o fumo, pode corrigir mesmo. Eu tenho muita coisa pra que você? Tem. Ah, não sei, vamos ver, né? Eu não sou o profissional no agachamento, não. Não, tô sem tempo, meu tênis ele dá uma ajudinha, que eu tenho pouca mobilidade aqui no tornozelo. Ah, o tornozelo ele é foda. Dá uma levadinha aqui. Aham. Aquele tênis que você usa é da hora, velho. Ele levanta o calcanhar, né? Aí te dá um, já dá um ângulo melhor. Te coloca numa posição mais ergonômica, uma posição melhor pra você fazer um. Show. Treino? É, fala aí o que a gente vai fazer aí. Então, como a gente tá cansado, tá? Eu tô pensando, são três pessoas treinando, então a gente tem que dar uma encurtada, né? A gente tá todo mundo cansado, morrendo. Eu, pelo menos, aqui tô morrendo. Não, também, velho, mas eu vou não tem então, essa mais. Vamos começar com o agachamento. É, super série com flexora. E não vou fazer nenhuma técnica especial por enquanto. Só agachamento, a gente faz um negócio. Tem um número de repetição ou até a falha? E aí a gente falha na flexora. Tem um número assim, de repetição? Quantas? Ou vai... Aqui 8 a 12 a gente deixa. E aí ali a gente vai na falha. Mas tipo, não falha 30 repetições nem 5, né? É, botar um peso que vai falhar entre 10, 15. É, uma coisa assim, mas tipo. Demorou. E aí, o que a gente faz? Saindo da flexora, se tiver livre já vem pra cá. Meio que sem descanso. Aham. Só então, respirar. Então o peso aqui vai ser um pouco mais leve, pra gente conseguir manter todas as séries. Não, então a gente faz umas 4 séries total pra começar disso. Demorou, é nóis. Então você faz um teste, você faz sentado esse teste, você senta e você faz essa rotação aqui, ó. Uhum. Você vê que a minha rotação aqui é muito limitada. Ok. Né? Tem gente que levanta essa perna até aqui. Então, sem puxar. É, sem puxar. Você levanta aqui, ó, 90 graus e faz essa rotação. É, eu também não tenho tanta não. A minha é muito pouca, então isso fala que eu tenho que fazer uma... Abrir mais a perna, que aí vai... Trabalhar com a minha biomecânica. Ah, ok. Se eu fizer muito aqui. Então a minha. Por isso que eu também, quando sempre que eu não vou fazer, eu não consigo fechar muito. É. Exatamente. Então,
Aí, ó. Por dica da mobilidade do quadril. Uma dica legal aí, muita coisinha, às vezes, né, a gente pensa que é assim, coisa simples, faz toda a diferença. Tem gente que fala, é só assim, uma coisa do ombro, ah. Ou é muito mais fechado ou mais aberto, mas cada pessoa vai ter o seu, então ah. Vai trabalhar melhor naquela distância. Exatamente. Isso aí, Vitor, vamos? A gente aqueceu, vamos começar a super série. Vai sair de lá, já vai correr pra cá sem descanso. Que? Tá bom, hein? Tá bom pra você, tá bom pra mim. Tá leve, mas... Vamos lá, né? Treina peito, quer treinar perna ainda, é maluco. Tem que comer, né, mano? Eu sempre boto ela mais aqui, ela sempre aqui, onde você acha? Uhum. Aqui eu posso pôr ela mais embaixo, né? Cara, onde fica mais confortável pra você, sinceramente. Não alonguei, não fiz nada. É bom, mano, a perna do cara é bom. Então, mano, só um negócio. Você vê, ó, vem pra baixo. Para aí. Para mais na paralela, porque por mais que seja bom você ter essa amplitude, pode subir. Você tá dando uma curvada na lombar, isso acaba colocando muita pressão no disco intravertebral. É. É, aí já tá bom. É que a galera às vezes acha que quanto mais amplitude melhor, mas às vezes a sua amplitude acaba forçando, tá muito sendo um pouco extrema, assim, tipo, você vai conseguir o mesmo ganho de hipertrofia fazendo até ali, parando ali, entendeu? É, você tá trabalhando ali, né? Não necessita tanto. Exato. Isso aí é nóis. Tô filmando tudo errado aqui, os caras vão te xingar tudo. De boa. Vamos. Peso de aquecimento, meu. Eu cheguei, velho. Muito atrás. 3. Cara, tá mais leve que tu acha que é ataque. Eu tô tão cansado que eu falei que eu não nem aguentar isso, cara. Pode crer. É. Porque é super cedo, né, velho? É. Já. Sem descanso, porra. Bora. Boa! Mais! Vamos! Boa! Se quer subir, tem que dar o melhor, mano. Tem que dar o melhor, caralho. Vai, não para não! Vamos! Aí pegou pesado. Deixa eu soltar aqui. Porra! Esmaga ali em cima, hein? Boa. Boa. Vai. Boa. Legal. Olha a cara do boy, velho. Vamos, segura. Isso aí, boy. Show. Agora é minha vez de ralar. Tá.
Extensora com uma outra método de intensificação que a gente acabou de fazer ali, o hack. Esse daqui a gente vai começar com uma série para 10 repetições normais, que a gente conseguiria fazer 10 repetições e aumentar 20% dessa carga, descansando 10 segundos só. Chegou numa série que a gente consegue só uma ou duas repetições, porque o tempo de descanso está curto e a carga aumentou, a gente volta para a série inicial e faz até a fire. Demorou. Beleza? Bora lá. Fazer uma demonstração aqui então. Hã? Não essa. Depende de quanto demora pra você chegar na. Quantas séries? Vai ser umas três? Não, igual? É uma só. É uma só, mas pra moer. Vamos dar. É isso aí. É uma, mas vai ser uma daquela, né? Então, como a gente falou, pouco tempo. O pessoal tá meio cansado, então a gente quer chegar no limite, numa fadiga bem mais rápido, né, cara? Já não aguenta mais nada. Já tô moído, já. Exausto. Então, tirou uns 20% lá. Hoje de novo, que é do chique também, leve. Então, demorou. Só treino light. Uhum. Só treino light. Aumentou, vamos até a falha, hein? Eu sei que tá doendo, vamos lá. No pain não gain, vamos, é no limite, porra. 7, 8. Vamos. Motherfucker. Eu sei. O bagulho é foda. Pump, né, cara? O sangue tá bombando ali no músculo. Volta pro peso inicial e manda até a falha total. Isso, vamos. Isso, vamos mais. Isso aí, falha total, mano. Caraca. Chega. Aí, ó. Queima, né, boy? Pô, tá embaçado, velho. Queima. Sensação melhor que essa não tem, né? Depois que você aprende a gostar da dor, cara. Uma série só. Já dá pra fazer o que tem que ser feito. Uma série já tá no chão. Botar assim pro hotel. Muito boa. Mas então, a primeira 10, vamos? A primeira é pra ser um peso que a primeira seja uma 10 repetições
né? Chegando perto da falha. Uma travadinha em cima, ó. É, as primeiras você pode intensificar elas um pouco mais, pra já encansar a musculatura um pouco. Você consegue colocar, eu acho que o banco um pouco pra trás, se tá bom assim pra você? Se tá bom, porque já tá. Tá, então beleza, tomando a bala. Bora. Bora. Aumenta mais duas já nessa agora. Depois vai de um em um. Quebra no peito, velho. Eu vou, daqui a pouco a sua câmera. Quebra no peito e tô aqui na perna, velho. Esse gosta, não, olha aí, tá dando câmera. Cara. Sério. Tirou uma, tá dando. Aumenta aí, aumenta um. Aumenta, né? Querendo tirar. Tirou. Tirando o carro, querendo botar mais. Tenta manter a melhor forma que você consegue. Tudo bem que você vai quebrar um pouco, que vai ser tá force bem. Reps. Tá dando tempo pra você sacanagem. Puxei no peito pra caramba hoje. Vai, vamos. Acho que eu tô com o dedo no microfone, mano. Bora. Aumenta, aumenta pra matar, aumenta pra matar. Aumenta duas então. Isso. Vamos matar, então vamos. A câmera do peito. Bora. Boa. Volta lá, volta lá. 100, né? 100, 115. Agora vai ser difícil. Você vai chegar no 3 bem, vai chegar na 4 já. Não dá mais. Boa. Boa. Vamos. Vamos. Bora! Bora! Eu vou cair aqui também, mano, na moral. O negócio é bom, né? Bom. Bom, já deu, velho. Parece duas colunas. Pump e. Vamos, sua vez agora, queridão. Vai que é tua vez, irmão. Vamos lá. Eu esqueci de contar os 10 segundos, né? Acho que eu fui mais rápido. É, eu viajei. Estou vendo que o negócio tava muito foda. Eu tinha que esperar contar 10 segundos. Eu tava com 5 e já voltei. É de um agora, já. Vou fazer a tempo, Pete, né? Poxa, aqui não fica assim. Não dá esse pump, né? Não, é bom, treininho bom. Show. Ir na academia pra treinar mais ou menos não adianta, né, cara? Ou faz um treino mais assim, cara, melhor. Não, tem gente que viu, a gente chegou aqui tarde, todo mundo cansado, e sem tempo. Tô sentindo. Mas pra... mesmo assim dá pra fazer um ótimo treino, né? É louco, demais. Pegou demais já. Depois tá. Dessa é o quê? Amplitude, amplitude. Vamos lá. Continua tentando manter a melhor forma. Agora você vai dar uma travadinha no final, que é normal. Mas aqui você quer falhar, então tipo, às vezes você tentar roubar para não falhar, continuar. Mas vai na falha. O que mais depois dessa? O que vai ter aí? Ah, mas. Alguma coisa para posterior, vai finalizar. Só. Fazer um posteriorzinho na panturra já é? É, faz um, as duas já junto. Para ir embora logo comer, velho. Catabolizando aqui, velho. Tomei só um Nesquik ali. Vamos. Meteu um carbo hoje sem dó agora na noite. Isso. E eu fiquei andando 12 horas na cidade aí.
Cansativo, velho, tô ligado. Que cidade cansa, velho. Você dá um rolê aqui em Nova York é canseira, velho. É bonito, é gostoso, mas cansa. Agora não tem amplitude. Tá? Vai lá atrás e sobe. Vai fazer uma ou duas. É de boa. Vamos, Vitor. Vamos. Isso, isso. Vamos, vamos. Isso. Agora sobe lá e manda o que der, irmão. É, agora já manda. Vamos lá, o que der, vai. Isso. Isso aí, bro. Hã? Ei, velho, galera, isso aqui dói, velho. Se você não ajoelhar, sei lá, velho. Caralho, tá bem. Encostar em algum lugar, não aguenta. Se liga no estado, galera. Olha o estado do cara, velho. A gente pega, né, cara? Bom demais. Treininho rápido, só que sinistro, né, velho? Intenso pra cara. Aí, finalizando aí, galera. Finalizando, a gente vai fazer três séries aqui só, né? Tá. Esse peso alegre, mas do jeito que minha perna tá cansada, né? Tá ligado. O lance é a forma também, né, cara? Esmagando sempre lá atrás. Como se estivesse treinando no bíceps, né? Dá aquela esmagada. É o bíceps da perna. Bora. Só pra aumentar aqui depois, eu acho. Fim de treino de perna, tá aí o Caio esmagando, acabou de me matar aqui, te falar, meu. Da hora, foi show. E aí, Vitor? E aí, meu? É nóis, é. Salve aí, galera. A gente vai comer agora, que eu tô com fome. Nossa, eu não tô nem ao cabo, não coge, não. Claro que... Ah, batata doce é cara, velho, uma... Procurando alguma coisa pra comer aqui, mano, mas não acha por nada. Tá. Aqui é muito bom, ó. Tem um frango assado aqui, mas tá fechado. Quase meia-noite, tentando achar um lugar pra comer aqui. Pode crer, mano, e aí? E aí? Sei, vamos lá, mano. Subway, vai ter que ser Subway mesmo. A gente tava procurando que tem pizza, Subway. Pizza McDonald's. É dieta do McDonald's Toguro, é Pitoguro. Ei, Toguro, vamos. Donuts. Oi, Toguro. Eu fiquei sabendo que você só come besteira aqui, hein? Aqui, ó, nem sei quem que falou pra ele, hein? Isso aí. Não, me disseram aí. Não podia ver um Dunkin' Donuts, velho. Sério, pizza, nossa. Patrocínio, tem uma foto lá do Toguro do Dunkin' Donuts. Figura, velho. Mas aí, vamos lá então. Vamos lá. Tá pra cá o mercado? Tá. Ah, vamos dar um. Zoado, né, velho? É. Tipo, calma. Em Finley tem 5 McDonald's, 2 Walmart, tem coisa pra caralho. Uma cidade pequena. No Brasil tem. Dá pra fazer pra você achar alguma coisa pra comer lá quando eu vou lá. Nossa, e barra de proteína, shake, essas coisas igual aqui a gente tem, acha em qualquer lugar, né? Sim. Nossa, qualquer canto que você olha tem proteína, é. Ups. Qualquer canto que você olha, você acha uma proteína no Brasil. Dá pra fazer pra você achar. E esse aqui? Barato. Pode. Padrão americano. Ô, barato, com certeza. No Brasil, um shake de muscle meat. Você sabe quanto é, velho? 30 pila, velho. 30 conto? 30 conto, velho. Velho, uma barrinha de proteína lá, 15, 20 reais, uma barrinha de 20 gramas de proteína, você é louco? Não, na Max também. É, dá uma... Né? Mas... Bar, essas, porra. Você tá maluco, vocês tão loucos. Verdade. É muito caro, cara. Ninguém é maromba lá, não. É difícil, sei lá, lá é difícil. Eu vivo lá, come arroz com frango e merda, assim, velho. É estilo Jorlan. Deixa eu botar minha bolsa. Aí, Toguro, lá. 6 meses você bota o shape, ó. Vem pegar uma pá durante o dia, uma enxadinha, misturar uma massa. E depois treinar até meia-noite. Ai, é zoeira, mas vamos lá. Esse aqui? Que fome, mano. Meia-noite no Queens procurando comida. Fácil, né? Mas acha, né? O bom é que você acha. Sim, acha. 24 horas. Né? Nossa, olha aí, velho. Da hora. Nossa, velho. Comi uma saladinha de fruta, hein? Caralho, eu quero comer coco, velho. Quanto que é essa porra? Olha aí, velho. 3 dólares. Show, hein, velho. Um coco. Agora
Mano, gordurinha. Isso. Um coco, velho. Quero comer coco agora. Não sei porquê, mano. Coco é bom, né? Pega aí, vamos rachar uma. É, tamo aí. Vamos, pega aí, vamos rachar uma. Demorou. Chegou. Aí sim. É disso que eu tô precisando. Olha aí, velho. Aí, Caião, ó. Frango. Você vai querer um grelhado? Porra. Esse aí não é grelhado, não, mas não dá nada. $7. Pô, meia-noite tem comida assim, mano. Aí, ó, que eu peguei sushi e esse bagulho aqui, o outro. E um abacaxi. Nossa, eu bati o olho no abacaxi, me deu uma vantagem. Aqui, galera. Aí, um frangão assado, R$5,99. Melhor. Me dá duas porções aqui, ó. Duas ou três, né? Só pegar um carbozinho agora, que eu tô precisando de carbo. Acho que eu vou trocar de novo, já é a terceira vez que eu troco. Vou trocar de novo, gente. Tem bastante carma aí, mano. Olha aqui, velho. Quase 1h da manhã. Metendo a mão, literalmente, no frango. Olha o Victor lá desossando a saladinha. Tá com cheiro bom essa porra, né? Tá o Kai aí. Você pegou aí, cara? Já matei o meu sashimi, velho. Sashimi. Dia. Coco. Não sei porque eu peguei. Eu nunca como coco, né? Nossa, mas é bom, né, cara? Tá gostoso. Você... É que eu nunca vi assim pra vender, tá ligado? Achou, né, cara? Uhum. Delicioso, velho. Curta um coco. Mas isso aí, ó. 1h da manhã, mas... No foco. Foco. No estilo Toguro na madrugada. No estilo Toguro. É nóis, irmão. Valeu, Ulisses. Nossa, que hora que é? Meia-noite e 50. New York Pro, tamo junto aí, pô. É nóis. Vamos lá. Galera, chegamos aí. Deixar o Caião. É nóis, irmãozão. Nóis, bem. Fica com Deus aí. Foi da hora demais o rolê. Valeu pelo treinão. É, foi da hora, mano. Vai mandar o vídeo aí. Fala, galera. Bom, chegamos aqui no hotel. 1h da manhã. 1h da manhã, mano. Valeu, Ulisses. Porra. Mano, o que eu tava falando com ele aqui no carro na volta é que é isso que a gente sente falta do Brasil. Pô, a gente foi lá, treinou, fomos no mercado, compramos comida, sentamos na caminhonete do cara, ficamos trocando ideia, velho. Você não viu nem o tempo passar, sabe? Só conversando, jogando conversa fora, falando da vida, de mulher, de tudo, comendo e se divertindo, mano. Isso não tem preço, tá ligado? É muito legal. Um cara que, assim, que eu conheci na internet, né? E a gente vira amigo, mano. É muito louco. É, isso, show de bola, velho. Isso aí é... É bom, velho, é bom. Sempre, ainda mais conhecer uns caras desse aqui, prata fina, da hora, humilde. É nóis. É, show de bola, velho. É isso Deus, aí. Deus abençoe você. Agora você tem um contato em Ohio, tem um contato em Nova York. Claro, não que o Ohio véio. Seja bom, mas... Não, mas eu vou baixar lá ainda pra te ficar cegado. No Arnold Classic tô lá de novo. É, ano isso ano que vem eu tô lá. Lando de novo é nóis. Então é isso aí, galera. Falou, fui. É nóis, então. Falou, brother. Falou, fica bem. Com Deus. Muito obrigado aí pela cara. Aproveita aí amanhã, mas hoje é o último dia? Amanhã é o último dia em Nova York. Ah, sim. Quinta-feira é o dia que eu ia embora, mas a gente vai fazer nada. Pode crer. Aproveita e valeu mesmo por tudo e tamo junto, irmão. É nóis. Eu que agradeço, fica mãe. Com Deus. Vai lá dormir que tá tarde. Eu também, mano. Nossa, amanhã é trampar ainda. Falou, é nóis.